Seja nosso Senhor Jesus Cristo. Nesta noite queremos agradecer por este dia que Deus nos concedeu, um dia de trabalho, um dia de celebração e de festejos, um dia de encontros e reencontros, confirmando a nossa fé com Deus
e entre irmãos. Esta noite queremos agradecer Chico de Mariano e família, Zé Borrego e família, o qual iremos escutar as palavras de agradecimento e em seguida passagem do ramo para a família Costa. Boa noite a todos e a todas. Boa noite, Padre Carlos, nosso amigo que visita a nossa paróquia lá da cidade de Poção, e nosso querido Padre Marco, que está celebrando conosco. Eu é de dizer a vocês que é um momento de felicidade para nós. Nós de São Sebastião do Umbuzeiro, e os que não são de São Sebastião do Umbuzeiro são os visitantes que a gente abraça com o coração cheio de felicidade. Viva o Senhor Jesus! Viva São Sebastião! Viva a sociedade! Viva as famílias! Viva nossa banda, que abrilhanta cada dia e cada momento. Viva a banda de pifo. E viva o noiteiro da manhã. Padre Carlos, ele foi embora. O Padre Marco, foi feita uma mudança na vida dele. Ele estava no Barcelona e foi transferido para o 13 de Campina Grande. E vocês, meu abraço. E que Deus abençoe a vocês. Vamos pedir a Deus e a São Sebastião que para o ano nós estejamos todos juntos aqui, com saúde, com felicidade, com paz. Nós, todos nossos irmãos, e agradecendo a Jesus pelo ano que nós estamos se encontrando de novo. Um abraço, que Deus cubra com o manto sagrado a todos. Amém. Tchau. Nós queremos agradecer desde já a Nelo, a família Costa, que recebe das mãos de Chico Mariano os ramalhetes de São Sebastião para a sua noite, que será amanhã, no dia 17. E queremos lembrar que amanhã, dia 17, após a missa, a procissão do ramo, teremos a apresentação do pastoril, onde iremos abrir as caixas. Então, eles estão fazendo as campanhas, ajudem como você pode, e assim estará ajudando o andamento dos trabalhos e atividades religiosas da nossa igreja. Chico, passa o ramo para... Passa o ramo, Chico, demora. Tá bom. Ao Padre Carlos, muito obrigado. A todos os visitantes e povo de Deus, uma grande salva de palmas. Muito obrigado, obrigado. Boas festas, boas comemorações. Vamos em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Fiquemos com a banda filarmônica que sempre abrilhanta as nossas procissões.
Oh, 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 oh
Simbora, segura! É a prova do momento, mexe com a mente. Ninguém tá presente, na novinha saliente. Tô ficando bom, se joga pra gente. É a prova do momento, mexe com a mente. Ninguém tá presente, na novinha saliente. Tô ficando bom, se joga pra gente. Vai, vai com o bumbum, tan, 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 tan. Vem com o bumbum, tan, tan, tan. Deixa o bumbum, tan, tan, tan. Deixa o bumbum, tan, tan, tan. Vai com o bumbum, tan, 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 tan. Vem com o bumbum, tan, tan, tan. Mexe o bumbum, tan, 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 tan. Aqui com o bumbum, vai. É a foto envolvente, mexe com a mente. Ninguém tá presente, a novinha saliente. Eu fico no plano, se joga pra gente. É a foto envolvente, mexe com a mente. Ninguém tá presente, a novinha saliente. Fica no plano, se joga pra gente. Vai, vai com o bumbum, tá, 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 tá. Vem com o bumbum, tá, tá. Mexe o bumbum, tá, tá, tá. E com o bumbum. Vai com o bumbum, tá, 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 tá. Vem com o bumbum, tá, tá. Mexe o bumbum, tá, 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 tá. Desce o bumbum, vai! Décima sexta, missa do vaqueiro, assim,